TV Assembleia. Informação com credibilidade. Parlamentares aprovam processo que cria o Junho Vermelho, que incentiva a doação de sangue. Deputados goianos participam da 22ª Conferência Nacional da UNALI. E as atividades do Legislativo em comemoração ao Dia das Mães. Agora, no Repórter Assembleia. Em sessão ordinária realizada nesta quinta-feira, os parlamentares aprovaram, em primeira discussão e votação, o projeto de autoria do deputado Humberto Aidar, do MDB, que institui o Junho Vermelho para a realização de campanhas de incentivo à doação de sangue no estado de Goiás. Confira outros destaques na reportagem de Gabriela Gouveia. Entre as matérias apresentadas em plenário nesta quinta, está a proposta de criação do Dia Estadual contra o Tráfico de Pessoas. O projeto é de autoria do deputado Lívio Luciano. Uma data que foi estabelecida pela ONU em 2013 e que nós estamos trazendo para, né, para colocar no calendário estadual, calendário oficial do Estado, inclusive com o símbolo do coração azul, que simboliza o enfrentamento, o combate ao tráfico de pessoas. Então, e também cria a semana, né, a data de 30 de julho, e cria a semana de conscientização e de trabalho educativo, no sentido de que as pessoas tenham ciência da importância desse mal terrível que acontece em nossa cidade, em nossa rua, em nosso bairro, e que muitas vezes as pessoas não se dão conta de que muita coisa pode ser prevenida. Então esse dia e essa semana de conscientização vão ajudar muito no sentido de que a comunidade, a população, possa se ater a esse problema e estudar, né, métodos, formas de detectar pessoas envolvidas com o tráfico de pessoas e buscar a prevenção acima de tudo. Na ordem do dia, o MDBista Bruno Peixoto, que presidiu a sessão, anunciou prioridade na votação de projetos de autoria parlamentar e entre os aprovados em primeira votação está o que declara como de utilidade pública o Observatório Social de Goiânia. A deputada Isaura Lemos, do PCdoB, realiza na noite desta quinta-feira audiência pública com o tema Regularização Fundiária no setor Virgínia Parque, em Aparecida de Goiânia. A presidente da Comissão de Habitação, Reforma Agrária e Urbana falou com nossa equipe sobre este evento. Confira. Aqui ao meu lado, a presidente da Comissão de Habitação aqui da Assembleia Legislativa, deputada Isaura Lemos, ela que é autora da propositura da audiência pública que vai acontecer no setor Virgínia Parque, em Aparecida de Goiânia. Deputada, qual a necessidade, então, dessa audiência pública? A Comissão de Habitação, Reforma Agrária e Urbana, ela visita esses locais a pedido dos moradores, locais que estão passando por dificuldades. E o setor Virgínia Parque, ele é uma ocupação urbana, onde tem ali também várias famílias morando de forma irregular, também em área verde, em área pública. E foram retirados os mecanismos de energia naquela região. Então nós tivemos na Enel, também vereadores de Aparecida, como o vereador William Panda, vereador Isaac, estavam já nesta luta. E hoje nós vamos ouvir o conjunto da população, porque parte da população já está tendo o serviço de energia restabelecido pela Enel, ao nosso pedido e a pedido desses vereadores. Mas a outra parcela da população, por estar morando em área pública, em área verde, não está tendo como resolver a questão de energia. Nós estaremos hoje ouvindo essas famílias e novamente em contato com a Enel para ver o que nós podemos fazer. Essas famílias não têm para onde ir, não têm como pagar aluguel. Portanto, elas precisam morar dignamente, é isso que nós estamos lutando. Deputados goianos participam da 22ª edição da Conferência Nacional dos Legisladores e Legislativos Estaduais, coordenada pela UNALI. Este ano, a conferência está sediada em Gramado, no Rio Grande do Sul.
Em entrevista, o deputado Carlos Antônio falou dos resultados positivos já demonstrados no encontro. O parlamentar destacou a participação da reunião da FENACRIA, Frente Parlamentar Interestadual de Mobilização Nacional Procriança e Adolescente, da qual é presidente. Os deputados se mostraram bastante interessados, os palestrantes que vieram, a coordenadora nacional, a doutora Patrícia e o doutor Tiago Ranieri, explanaram muito bem, colocaram inclusive campanhas que podem estar à disposição dos deputados e propuseram para o dia 12 de junho, que não poderá ser dia 12 em razão de um encontro nacional dos procuradores, mas a data do 12 de junho, que é a data nacional de combate ao trabalho infantil, será lembrada nos estados pelos deputados que estiveram presentes, que irão realizar audiências públicas nas assembleias, ou antes dessa data um pouco, ou depois dessa data, para que os procuradores nos estados possam participar. Ou seja, a reunião muito positiva, os deputados gostaram do resultado da reunião, e isso é que faz e fortalece. E quero aqui destacar que pela primeira vez fizemos esse encontro numa união de forças e parceria da UNALE, através da Secretaria da Juventude, e a FENACRIA, que é uma frente de mobilização nacional para criança e adolescente. A conferência termina nesta sexta-feira com a posse da nova diretoria para o biênio 2018-2019. E aqui no Palácio Alfredo Nasser, em noite de homenagem, a Assembleia Legislativa reservou uma sessão especial para destacar o trabalho dos escoteiros. Eles podem ser crianças, jovens e até adultos. São os escoteiros que aprendem e praticam uma série de valores que servem para toda a vida. Lívia tem 13 anos, mas desde os 5 é escoteira. O escoteiro para mim é como uma segunda casa, porque meus pais são chefes, minha irmã é sênior. Então, desde nova, eu sempre quis fazer e é uma coisa assim que eu faço com prazer e uma coisa que me deixa muito feliz. Então, é isso. O Dia do Escoteiro é comemorado no dia 23 de abril, dia do padroeiro dos escoteiros, São Jorge. A sessão especial em homenagem aos escoteiros de Goiás foi promovida pelo deputado estadual Virmontes Cruvinel, do PPS, que já foi vice-presidente da União dos Escoteiros do Brasil. É esse movimento que é espalhado no mundo inteiro, é considerado a maior ONG, né? Atividade que faz trabalho social, voluntário e que desperta o jovem a fomentar o seu crescimento através de valores, com o espírito de trabalho em equipe, de trabalho de solidariedade, de voluntariado. Então, realmente, é um momento muito marcante aqui na Assembleia e muito honrado de poder ter sido propositor por participar do movimento, acompanhar. Hoje em dia, existem cerca de 20 grupos de escoteiros em Goiás, com 2 mil escoteiros inscritos. Durante a solenidade, foram concedidos certificados de honra ao mérito a cerca de 50 deles. O movimento escoteiro ele contribuiu para a formação da minha personalidade, do meu caráter, me fez encontrar grandes amigos dentro do movimento escoteiro. A parte da educação, ele me formou, me ajudou, a questão respeito ao próximo, respeito ao bem alheio, respeito à pátria. E tem contribuído de várias formas, eu enquanto chefe, né, chefe escoteiro. O escotismo é uma grande escola ao ar livre. Então, por meio do jogo, da brincadeira, nós passamos valores para aquelas crianças e para aqueles jovens. E a nossa experiência diz que esses jovens carregam esses valores ao longo de suas vidas. Então a gente trabalha autonomia, liderança, compromisso, ética, né? O escotismo é uma grande escola de ética. A Casa do Povo promoveu na manhã desta quinta-feira atividade comemorativa ao Dia das Mães. Na ocasião foi realizada mesa redonda sobre todas as formas de ser mãe. Aqui neste quarto está repleto de amor. Tudo foi feito com tanto carinho nos mínimos detalhes, à espera deste pequenino anjo, cujo nome é Pedro. E olha que a espera foi tão grande, 17 anos tentando de todas as formas ser mãe. Hoje, com 43 anos, a influenciadora digital, Lu Salatiel, teve o sonho realizado, graças à amiga Alana. Que valor, hein? Passou a ter essa amizade. Eu nasci com uma má formação no útero, né? A minha única chance seria um útero de substituição. E ainda falando sobre o amor, desejo e sonho, Neolete Freitas, mais conhecida por Neo, servidora efetiva da Assembleia Legislativa, teve a sua vida mudada completamente
depois da chegada do Manu. Mãe de coração desde o primeiro mês de vida de Emanuel Henrique, agora com 17 anos, Nel só tem a agradecer. Ser mãe para mim é estar completa. Essas duas histórias hoje estão sendo contadas por elas mesmas, Lu e Nel. Uma mesa redonda com o tema Todas as formas de ser mãe foi formada, com a presença ainda de profissionais ligados à área. Quem participou do evento, promovido pela Seção de Atividades Culturais da Casa, pôde tirar dúvidas sobre importantes temas, como reprodução assistida. O apoio psicológico para os casais e gestantes em processo de útero de substituição, conhecido popularmente como barriga solidária, fez parte do debate. A psicóloga Juliana Hanum reconheceu ser um assunto bem delicado. Então é bem significativo que eles estejam em acompanhamento psicológico para que as queixas sejam trabalhadas, também para que há muitas expectativas em relação a como será pós-gestação. Independente da forma como se busca ser mãe, adotiva ou até mesmo pela barriga solidária, o significado para quem busca esse meio é único. Só quem sabe é quem tem em seus braços o seu bem mais valioso. O coração agora é de mãe, né? Depois de 17 anos tentando. E tá uma euforia, uma alegria, uma preocupação, uma ansiedade comum que eu não conhecia, né? De maternidade. Estou muito feliz. Eu costumo dizer que o Manu é meu presente de Deus. É um presente de Deus que surgiu depois de uma longa caminhada ou longos desafios não alcançados, né? Porque eu tentei a maternidade de todas as formas, possíveis e imagináveis. E hoje ele faz parte da minha vida, ou melhor, é a bússola da minha vida. E esta edição do Repórter Assembleia termina aqui. Continue com a gente, até mais. Assembleia. Informação com credibilidade.